Saudações, estou mais uma vez no terceiro talhão da Agrofloresta Tupi. Estou manejando uma linha que inicia por aqui, com esse cedro. Já fica na extremidade da linha ao lado da estrada. E prossegue com o umbuzeiro. Algumas ervas que são medicinais, intercaladas com mandacaru sem espinho, cajá, espôndias, mumbim, outra cajazeira aqui, outra cajazeira aqui, engrossando o tronco, são duas mudas. Catingueira. Coloquei na linha também essa mangueira. Já está pegando, após o manejo, luz, que é o que ela precisa. Mais mandacaru sem espinho. Dois San Pedro, a Tchuma. Conseguiu sobreviver ao longo período chuvoso, que é incomum nessa região. Cajá, espúndias baienses. Essa muda eu trouxe da Agrofloresta Paibiru. Tive que me desfazer dela porque estava passando por uns problemas assim de boicote ao sistema. Exemplos de boicotes que sofri na Agrofloresta Paibiru foi a destruição de mudas de frutíferas, por exemplo, cajazeira foi cortada. Arame farpado foi cortado, a cerca de mandacaru sem espinho que eu desenvolvi no sistema começou a ser destruída também. E com esses problemas eu preferi me desfazer para não ter situações mais complicadas a posteriori. E com a venda do terreno eu comprei mais lotes aqui, inclusive esse aqui é o quarto talhão. E estou avançando por aqui agora o sistema. Pretendo fazer no futuro um tanque ali, semelhante ao que tinha na Agrofloresta Paibiru, para ficar o sistema parecido com o de lá. Mas o importante é que o manejo foi apresentado no início do vídeo, ofereceu ao solo muita matéria orgânica de capim, matéria orgânica, vocês podem observar aqui, muito capim inserido no solo, muita matéria orgânica dessa planta aqui, arnica do mato, ótima para a produção de biomassa. E as plantas espontâneas também serviram para acumular matéria orgânica na base, no solo. E o resultado é esse. A entrelinha é um tapete de matéria orgânica. Vou prosseguir o manejo agora da seguinte forma. Vou terminar parte aqui e pretendo contornar por aqui e apresentar para vocês depois o resultado do que foi feito. A parte que restava para fechar o que estávamos querendo para postar nesse vídeo é esta aqui, já está plenamente concluída. Essa entrelinha completamente fechada, manejada, essa também e esta aqui também. Então, como vocês podem observar, todo o espaço entre as linhas está completamente coberto de vegetação. Lembrando que nós colocamos matéria orgânica sobre matéria orgânica que ainda não tinha sido decomposta. Então, deu certo. As plantas que nós colocamos no sistema para produzir matéria orgânica estão conseguindo realizar o propósito. E o que falta de manejo nesse terceiro talhão é essa parte aqui, que provavelmente amanhã darei continuidade. E é lá no finalzinho que é com foice que se resolve o manejo. E para fechar o vídeo, vou apresentar para vocês uma surpresa que encontrei hoje quando estava manejando também essa parte aqui, que já faz parte do segundo talhão. Aqui nós temos um sistema abacaxi intercalado com babosa. A babosa eu sempre podo para
gerar matéria orgânica, nutriente para os abacaxis. E eu encontrei por aqui já abacaxi aparecendo. Deixa eu ver se eu encontro aqui na frente. Aqui. E outro aqui. Então fica aí o registro. O abacaxi também é uma cultura que se adequou muito bem no bioma Caatinga. Então agroflorestas no semiárido, no bioma Caatinga, quem trabalha com elas pode inserir abacaxi também. Claro, babosa é planta-chave, planta fundamental em sistemas agroflorestais no semiárido. Abraço, tudo de bom.